queridos amigos, queridos irmãos e irmãs, nós queremos hoje, em nome do Santuário de São Benedito, homenagear todos os caminhoneiros, todos aqueles que trazem os produtos para a sobrevivência dessa nação. Estes homens do volante, que não tem dia, hora, não tem momento algum para si, está o tempo todo nas estradas arriscando suas vidas, principalmente os sinais de violência que encontramos a cada momento. A todos esses heróis da estrada, os caminhoneiros que fazem acontecer o desenvolvimento do país, eu quero, em nome do Santuário, parabenizar, reverenciar, enaltecer e dizer a nossa gratidão pelo que vocês fazem para o desenvolvimento do país e, acima de tudo, da família brasileira.